How's it look over there? See anything? Nah, it's totally normal. I'll check it out. Huh? What the heck? What's up, Futaba? Futaba? Hmm? What is it? The hell? Huh? This cognition is about, huh? This is bullshit! A country that children can be proud of, my ass, is completely sunken in his head. If a guy like this stands above everyone, we're seriously done for. This is beyond ridiculous. The same goes for Akechi. He should have seen this scenery as well. Yet he still aided Shido. What in the world is he thinking? Whether it be for glory or for simply a reward, my father died because of someone like this. We gotta sink Shido instead of this country. Palace with not just the center of the distortion, but the entire country sunken. I can't believe there's someone with this tremendous of a desire. Be careful. This will be completely different from past palaces. We're definitely gonna take his treasure. All right! We must put an end to this by December 17th, the day before the elections. Let the infiltration begin. Time to pay him back for setting us up into a trap. Wait. Se nossas roupas não mudaram, então ainda não somos vistos como uma ameaça, né? Falando nisso, ele não deveria ter vindo como um disfarce no caminho até aqui. Ah, ver alguém disfarçado no meio de um bando de jovens com uniforme escolar seria muito estranho. Bem, não temos com quem nos preocupar se vamos roubar o tesouro. Vamos nessa. Keimona falou e disse. Aqui estamos. Dessa vez, de fato, o último palace de Persona 5. Eu queria dizer que o da Saê era o último palace, que ela era a última Shadow, porque, bom, Era o plot twist aí da história, sabe? Então, bom. Antes de realmente entrarmos nesse palace, tem uma coisa que eu queria fazer. Então, se vocês me derem um segundo. Muito bem, agora que eu lavei as mãos e coloquei os membros da equipe que eu queria, é hora de finalmente entrarmos no palácio de Masayoshi Shiro. Masayoshi Shiro, eu me pergunto o que tem dentro do palácio dele. Vamos descobrir. Está na hora de começarmos a infiltração. Falou e disse, Makoto. Eu gosto do jeito como você pensa, é por isso que... Oh, meu Deus. Holy shit, esse lugar é enorme, parece ser caro. Eu entendo porque estejamos sendo considerados uma ameaça, mas por que os passageiros estão usando máscaras? Acho que é porque eles também estão tentando parecer como Fatal Chiefs, como a Haru com essa Beauty Thief e tudo mais. Já chega disso! Não importa o motivo, isso reflete a mentalidade do Shido. Ele com certeza não vê as pessoas normalmente. Dada a natureza de sua distorção. Estou surpreso que ainda se pareçam com pessoas. É muito provável que acabemos em batalhas daqui pra frente. Então fiquem de guarda, pessoal. Vou deixar a Mona, guarda meu nome do meio. E olha só pra esse lugar, cara. Toda essa grandiosidade, esse ouro. Toda essa glória que ele tem por ele mesmo. É como no Palácio do Madarame. É insuportável, cara. Mas, bom, vamos falar com esse cara. Quem é você? Não acho que possa falar assim com um convidado honorado do seu Shiro. Um convidado de honra, melhor dizendo. Bom, vamos subir essas escadas disgusting stairs. E Joker, o inimigo!
Ah, ele está atacando a gente com todas as pessoas em volta. É, Ryuji, eu acho que ele quer promover um... Ok! Eu não faço a menor ideia da fraqueza dessa Cheryl. Eu... não me preparei, na verdade, pra esse palace. Eu não li nada dele na Wiki, então eu não sei a fraqueza de nenhuma Cheryl daqui, a não ser que eu lembre de alguma de Persona 3 ou de algum outro time 96, mas eu chuto que seja fogo. Ok, eu acertei a propriedade dela, na verdade. Eu tenho uma boa intuição para as propriedades. Bom, então se ele drena fogo, a fraqueza dele só pode ser gelo. Freydine agora... Oxi, ele tem resistência. Tudo bem, Yusuke, prove pra mim que a fraqueza dele é gelo. Boa! Maravilha! Quanto que a gente vai considerar dando nisso? Não muito. Tudo bem, pelo menos a Laura Chuck aqui já foi o suficiente. Eu poderia... Nah. Vamos dar uma Laura Chuck, vai ser melhor. Eu vou trocar pro Joker e eu provavelmente vou usar uma bufula do próprio Byaku, porque ele deve ser o meu personagem maior level agora e maior dano mágico. Byaku, é com você, uma bufula nele. Um tigre contra um leão. Uma batalha que eu já vi em muitos lugares. Bom, Animal Planet, não é hora disso agora. Vou usar mais uma vez uma bufula porque vai dar muito dano, provavelmente mais do que o próprio Alola Attack. Eu poderia ter dado Baron Pass pro Yusuke, talvez isso fosse a melhor opção. Holy shit, ele tomou um weak. Por favor, não mate Yusuke, fuck! Troca, ele conseguiu um crítico. Tudo bem, ele não conseguiu outro ataque. Vou usar o Freydine mesmo que ele tem resistência. Ele tomou um dano interessante, 50 de dano não é nada mal pra vida dele. Agora uma bufula. Só tem eu e a Makoto. Fuck, eu não vou usar o Lara Chak. Na verdade, deixa eu ver. Talvez eu ressuscite o Yusuke. Eu tenho algum item aqui que seja pra ele. Talvez eu não precise usar um item, na verdade. Uma bufula não, eu não vou usar. Eu vou usar o Summer Karn no Yusuke. Ressuscitar ele, conseguir o bufula. E talvez, quem sabe, se ele não morrer agora, pelo amor de Deus, Yusuke não morra. Ai, meu Deus do céu, é sério. Por favor, não ataca o Yusuke, cara. Não ataca o Yusuke. Ok, estamos bem? Diz que estamos bem, estamos bem. Maravilha. Então agora, eu vou usar o Flash Bomb, na verdade. Não tem porque eu estava. Dá quase o mesmo dano. E agora com o Yusuke. É o seu fim, seu leão com um rabo de... eu sei lá, que porcaria é essa? Dragão, talvez? Bom, agora achar que agora deve ser o suficiente pra acabar com você. This new skill suits me. Ah, isso foi algum tipo de show? Seu vestido nunca falha em entreter seus convidados. De fato, os privilegiados são aqueles que estão nesse navio. O que há com essas pessoas? Por que eles não sentem nenhum perigo depois de verem o que acabaram de ver? Parece que eles não sentem medo já porque estão no navio do Shido. Tchá, eles nem estão sentindo perigo. Meu Deus, eu não consigo dublar com esse cara falando no interfone. Tá bom, vamos mostrar pra eles do que se trata esse navio. Cara, eu não consigo, o Shiro tá reclamando aí, falando sua campanha política. Ah, eu não aguento, tudo bem, oxi, tem um cachorro aqui. Eu acho que essa foi uma das cognições mais bem feitas, pra ser sincero. Por mais que eu deteste ela, todo o estilo dela, eu acho que era exatamente esse desprezo que ela queria passar. E a Atlas, mais uma vez, fez um trabalho perfeito com isso. Ok, vem aqui, doguinho, eu vou te pegar agora, eu vou ter que te dar um ambush. Não, eu não consigo um ambush, é sério. Tudo bem, mais um desses. Vou ter que usar um ataque normal, não tem porque eu usar Flash Bomb enquanto eu tive, vai dar praticamente o mesmo dano. Shit, por favor, aguenta. Ok. Como eu ia dizendo, eu acho que essa foi uma das cognições mais bem feitas. Por mais que eu deteste esse palace, eu sei lá, cara. O que ela tá me passando é exatamente o que o Shiro passa pras pessoas. Ele tá passando, na verdade, pras pessoas segurança e... iludindo elas. Não é isso que tá passando pra mim, mas na verdade o que tem que passar pro jogador é algo desprezível e egocêntrico. E é exatamente isso que essa cognição tá passando. Eu não sei. Eu não sei como me expressar, o que eu sinto dessa cognição, mas eu não sei se vocês também estão sentindo. Porém, é muito irritante estar aqui. Principalmente com ele falando no interfone. Nossa, ainda bem que eu desliguei, que eu desviei, porque senão eu teria morrido. Agora o Tigrão vai te ensinar.
Eu não acredito que eu disse isso. Bom, infelizmente eu não tenho nível. Cara, eu não sei. Eu não sei se eu sou muito ruim ou se praticamente todo mundo abusou do exploit do The Reaper. Mas quando eu coloquei nas estatísticas do Thief's Guild, eu vi que todo mundo nesse atual momento estava no nível 64. Então, okay. Eu não sei, cara. Eu diria que todos eles, praticamente todos os jogadores, abusaram do exploit do The Reaper e uparam 11 levels assim fácil. Mas 11 ou 9 levels, tanto faz. Eles uparam muito porque, cara, é uma diferença de 11 níveis e a maioria tava nesse nível. Eu não sei, cara. Eu sinceramente acho que vocês abusaram demais desse exploit. Enfim, eu não tenho por que reclamar. Eu estou jogando o jogo do meu jeito. Eu decidi não fazer isso. E olha só, tem muita gente aqui. Muitos cartazes do Shiro também. Eu consigo sentir a presença do tesouro. Por aqui. Vamos, pessoal. Mas já? É sério? Ok, calma. Primeiro, tem muita coisa que eu quero ver por aqui. Tem como quebrar aquilo. Ah, Mona! É sério? Rafa, tá, tudo bem, Atlas. Eu vou deixar isso passar. Eu tenho quase certeza que isso daqui é um mapa. É igualzinho ao do Madarame. Não tem. Não, eu não tenho dúvidas que esse palácio tenha sido inspiração do Madarame. Então. É, aqui é o tesouro. These huge doors are obviously suspicious. I wonder what's through here. There are slots to stick in something like a key card. Whoa, there's 5 of them. 475 people in favor, 0 against. I hear something. Since there is no one against the plan, this bill will be unanimously passed as drafted. Passed? What's going on? Was that Shiro's voice? If this truly is the representative's chamber as written, beyond here must be the main assembly hall. The what now? It's that large conference room that's usually seen on the news. Oh, that thing! Gotcha! So, what are they doing inside? Most likely a meaningless vote. One in which whatever Shido proposes will always go unopposed. So he's doing whatever he wants by keeping only his supporters in there. What do we do to get in, though? Should we find these key cards? Maybe we need some kind of qualification. One that vows to be his follower or swear loyalty. So basically, we need to prove that we're on his side. You sure move on quick. But what's this qualification thing about? Why don't we ask the guests on this ship? That thought never crossed my mind. Asking around doesn't sound like a bad idea. The guests here are the cognitive versions of them in Shido's mind. They'll know any secrets he shared. True. You have a point. That said, the ruler here is that evil Shido. It wouldn't surprise me if they did turn hostile. Right. Yeah, wouldn't they attack us? We should prepare for the worst, of course. But I think we'll at least be able to talk to them. This ship is most likely an ark loaded with those that Shido believes are worth keeping alive. It'd explain the luxury cruise ship. I doubt idiots who can't even hold a conversation would be here. We can at least gather information. It helps that everyone's wearing masks. We'll blend in even with our attire. He must believe that no one shows their true face to anyone else, just like him. Well then, let's split up and ask around. Well, parece que todo mundo saiu para pegar informações. Não tenho dúvidas. Eu consigo sentir o tesouro por trás dessa porta. Parece que todos já têm as pistas. Vamos lá dar uma olhada no que eles têm. Ok, cara, isso tá rápido demais. Não é possível que o tesouro já esteja ali por trás. Um dos membros de VIP era da nobreza? Sim. É, deve ser por isso que ele pode entrar no lugar sagrado. Eu soube que ele é dificilmente visto por aqui.
Mas por que alguém como ele estaria próximo à piscina? Bem, eu não sei por que motivo, mas com certeza não é para nadar. Isso era pra ser uma piada. Ah, atrás dessa porta está a área VIP e o salão da Assembleia é o lugar sagrado. Parece que não podemos entrar a não ser que o Shido nos deixe. Ok, cara, como eu ia dizendo, isso tá indo rápido demais, mas conseguimos alguma informação, nada mal, hein? Agora vamos falar com a Makoto. Céus, até o Sr. Oi é um VIP. Eu acabei de vê-lo no restaurante e pensar que um político importante como ele seria chamado para cá. Bem, o suposto no mundo político deve significar que as paradas mentais estão mais viáveis do que nunca. Isso me traz um pouco de inveja. Eu me pergunto se eu posso conhecê-lo melhor algum dia. Haha, se você desejar. Ouvir as pessoas falando tão casualmente sobre as paradas mentais faz minha cabeça girar. Mas parece que precisamos de certificado de 5 pessoas VIPs para nos tornarmos um cliente especial. Essas pessoas estão dispostas a compartilhar qualquer informação. Talvez seja por causa das suas máscaras. Bom, eu não sei, eu sei que vai levar um tempão conseguir 5 certificados. Eu não sei como falar com as pessoas por aqui. Ou eu permaneço em silêncio, ou eu falo simples coisas. Eu não faço a menor ideia do que essa palavra significa. Já vi que você é inútil, Haru. Bom, agora temos a Futaba para falarmos. Será que você conseguiu alguma coisa mais útil, Futaba? Você é um pouco sadista por me fazer falar com completos estranhos, Joker. Mas eu vou fazer. Eu vou vingar a minha mãe. Ok. Nenhuma informação, tudo bem. Mas o Ryuji, agora eu tenho certeza que você vai conseguir alguma coisa. Mas antes eu quero abrir isso daqui. Ok. Agora sim, Ryuji, eu quero suas informações. Oh, você tem elegância e refinamento que um mero civil não possui. Céus, estou lisonjeada. Uma aura de classe alta também emana sobre você. Então você percebeu? Mas é claro que sim. Eles me ignoraram completamente quando eu tentei falar com eles. Eu pareço mesmo que não tenho nenhum dinheiro assim. É por causa da minha máscara de caveira, coisa do tipo. Na verdade, eu acho que sim, Ryuji. Mas parece que eles não estão tendo nenhuma sorte com nada. Ok, tem uma safe room aqui. Antes, deixa eu só abrir esse baú e ver que item incrível. Eu vou conseguir uma model gun. Ok, calma. Isso pode ser útil. Na verdade, eu imaginei. Eu teria que revelar ela antes. Mas isso é bom. Isso é um bom sinal. Geralmente, itens que precisam ser revelados são de alto nível. Então, vamos entrar. What? Pera. Ah, ok. Primeiro, eu preciso falar com todo mundo. Quem é que tá faltando? O Yusuke? Eu ainda não falei com ele, tá, provavelmente não é por aqui. Eu ainda não falei com o Yusuke. Eu acho que não. Aí tá o meu garoto. E aí, Yusuke, o que você conseguiu pra gente? Então esse é o presidente da estação de TV. De fato, o Sr. Shido tem um grande círculo de conexões. Parece que você tem que ser ao menos importante esse nível para se considerar um membro VIP. Eu estou com um pouco de inveja. Por que não vamos jogar nos caça-links com ele? Pode ser um bom jeito de chamar a sua atenção. Me parece que as pessoas aqui só querem ser aceitas como clientes especiais para o Shido. De qualquer forma, eu consigo informações sobre os membros VIP. Devemos discutir isso mais tarde. Ok, Yusuke... Joker, tem uma coisa que eu percebi antes. Na verdade, eu vi uma coisa que parecia com um mapa lá atrás. Por que não vamos checar? Ah, eu sabia, Mona. É bem onde eu achava que era. É lá aqueles panfletos. Olha só, cara. Parece muito com os panfletos do Museu do Madarame. Eu tô sentindo um padrão aqui. É assim como eu pensava. Mas definitivamente vamos conseguir tirar vantagem disso. Vamos levar com a gente. Nós já conseguimos muitas informações. Devemos nos reagrupar e conversar com todo mundo. Como foi para todos vocês? Não muito bem, mas não muito mal também. Eu consegui um pouco de informação também. Nós devemos discutir isso quando pudermos. Muito bem. Eu olhei no mapa que conseguimos agora e parece que tem uma safe room por aqui. Bem ali. Oh, é tão perto. Perfeito. Vamos lá para discutir nossas informações. Eu não sei se vocês viram, mas
Tinha muito mais naquele mapa, além da próxima sala. Então eu acho que o Mona se enganou quanto ao tesouro. Ou talvez ele esteja certo, mas... eu sei lá, o Shiro mude ele de lugar. Eu não sei. Still, this is a surprise. All the cognitive guests in this palace seem like real humans. The casino earlier looked pretty real too, but talking with these guests was a whole nother story. You have that right. This ruler's observational skills and insight are off the charts. Shido's a formidable foe. Come on, no need to freak out. I'm not freaking out. I was just thinking it'll be easier to make a plan since they can talk normally. All right. Let's put together the information we gathered. Então, nós precisamos de uma carta de recomendação de 5 VIPs. E todas essas cartas vão se tornar cartões. You're right. Exatamente. Agora, vamos para as informações. Primeiro, de acordo com as minhas... um dos VIPs é um influente político chamado Oi. Supostamente, ele é visto no restaurante à noite, sentado em sua mesa, próxima à janela. Eu sou a próxima. Eu soube de uma pessoa muito famosa que é VIP, que era da nobreza. Parece que ele costuma ficar na piscina. Agora é minha vez. Parece que o presidente de uma emissora de TV também é um membro VIP. Ele também joga nas máquinas caça-níqueis. Parece que ele gasta bastante dinheiro lá. Droga, tô começando a me esquecer das pessoas. Agora é minha vez. Ah, é sério? Até você? É claro, eu espionei. Supostamente um dos VIPs é presidente de uma companhia de TI. Ele fica sempre em seu quarto e ele entra nele através de um corredor exclusivo. Muito bem, é minha vez de terminar isso. Como raio você conseguiu informação com essa aparência? Parece que um cara que ele chamou de faxineiro é outro VIP. Eu soube que ele é cuidadoso, então provavelmente devemos checar os outros VIPs primeiro. Faxineiro? Eu me pergunto o que isso significa. Ele trabalha na faxina, Haru. Espera um minuto, depois de todos esses VIPs que falamos, um deles é um faxineiro. Ele é mesmo um VIP. Supostamente. Desculpa, eu não consegui nenhuma informação. Nem eu, mas não se preocupa com isso, ok? Só temos que trabalhar mais duro nas batalhas. Não é como se eu fosse escolher você pra lutar. Você está certo, eu farei o meu melhor. Mas nós temos um grande problema, sabe? Minha memória é... não muito boa. Enfim, quem era quem? It's no use. I can't keep the profiles of 5 people straight in my head. I can only remember about 2 of them. What about you, Joker? Oh, dear Lord. We're up against 5 people. The politician Oe, a former noble, a TV station president, an IT company president, and a cleaner. We get certification from them and obtain keycards that'll serve as letters of introduction. But only go for the cleaner after the other 4 have been dealt with, right? Whoa, now that's impressive! You go, genius! If we can't remember the details on the VIPs, let's reconvene inside a safe room. All right, let's get this done quickly. Hey! Já sabemos como chegar no salão plenário agora. Deveríamos voltar para casa. Hã? Você já quer voltar? Tem pessoas aqui que têm cartas especiais. Deve significar que o Ichiro confia demais neles. Deve ser melhor se considerarmos eles como grandes oponentes. Não queremos ser descuidados, então vamos levar um pouco mais de tempo. Eu acho que não tem problema, nós temos bastante tempo. Muito bem, vamos voltar pra casa por hoje. Certo! Finalmente demos uma olhada dentro do Palácio do Shiro. Agora nós já sabemos que a cognição dele é um troço terrível. Eu quero dar uma olhada nesse barco. What? Não, não. Calma. Não. Eu vou sair, mas não agora, Mona. Eu quero dar uma explorada aqui e tudo mais. Cara, olha só pra esse lugar. Esse cenário é tão devastador e ao mesmo tempo é grande. E sei lá, cara. Dá um pouco de emoção por causa dessa música. Olha só pra isso. Esse mar de sangue. Bom,
Esse é o Palácio de Shiro. Eu mal vejo a hora de explorar melhor ele, mas agora eu vou salvar. Deixa eu ver onde eu posso salvar. Eu vou salvar aqui, não tem problema de salvar em cima desse save, eu espero. E agora sim, hora de terminar esse vídeo do jeito certo. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistirem, adeus. E até o próximo episódio de Persona 5.